E bora lá, mano. Partiu o som. Bora nessa. Partiu o Nossa, som. minha voz Vamos ver falhou, qual é menino. que é. Vamos lá. É, mano. Churrasco é Vamos, vamos, vamos. nosso dublador aqui, né? Então ele que precisa ouvir os diálogos aí Ah, e boa. traduzir. Isso é bom, isso é importante. É, por isso que eu chamei ele, mano. Porra. Ai, ai. Deixa eu ver se dá pra comprar alguma coisa aqui. É Ó, vou rico. comprar munição e vou comprar kit médico. É. Essa é muito cara. Bom, beleza. Bora lá, mano. Vamos lá. Bora nessa, velho. Primeira vez nessa fase É, mano. Vamos ver se é a mesma. Não, ó. Começa aí. diferente aqui já, hein? Ah, Sim. é a de. É, essa Ué, é a de aqui. cozinhar lá, pô. Da. É. Do Com o nome diferente. metanfetamina. Metanfetamina. Ô. Fetaminta, Não né? minta pra mim, não, rapaz. Putz, esqueci de pegar a Bronco, velho. Beleza, já sabemos que tem coisa aqui Ó, dentro, vou já tem abrir aqui. sangue aqui fora. Boa. Alguém tá de Chico. Ah, tá. Sangue de vida. Boa. Tem que É pegar porque. sangue humano. Já tô abrindo Não, é que eu aqui, hein? tô com muita proteção, não pode ser eu, velho. Vamos, já vamos pegar aqui. Desculpe. Oxi, Ó, eu ah, acho que não é a munição. mesma, porque Ó, já tem uns canais, naquela uns lá ia canais. ter várias maior Ó, galera aqui, já ó. peguei Por três isso. coisas, viu? Já peguei três coisinhas. Vou pegar três também, então. Boa, vamos lá. Hidrogênio. E onde que tem agora Roda aqui que eu tenho que cálcica. procurar? O que é que eu preciso fazer? Que eu preciso. Tem que Tem que pegar procurar três esse. Ah, tem um negócio ingredientes. aqui. É, tem que pegar Tem a os químicos. cáustica, tem o Eita, muriático pera aí que eu vou e o untar, ó. hidrogênio. Falta eu pegar o muriato, que eu não achei Eita, é aqui nóis, não. barulho. Mas eu consegui pegar os três aqui por enquanto. Que isso, eu preciso. Você precisa de planks, eu preciso Pronto. de Eu tenho tábuas. Onde a gente vai achar? algumas aqui. Tem Eu tenho algumas algumas, aqui é. agora. Peguei Então, as três, você vou tá colocar achando aqui. onde? Torraça, Então, pega as três lá substâncias aí. fora. SWAT, hein? Procurando lá fora. Mano, isso não é um Torraça, pega easter as egg, três não, né? substâncias, mano. O quê? Qual? Então, Onde? tô tentando. Tô passando nos lugares Aqui no pra catar as banheiro. substâncias. Aqui. Aqui no banheiro. Ué, é Não, não tem no diferente isso banheiro. aqui, velho. É É muito diferente. diferente, ó. Aqui embaixo que cozinha. Ah, é. O que a gente tá fazendo aqui em cima, né? Nossa, tá mó neblina aqui também, né? Uhum, tô Sim, já fumação. vai E eu não explodir tenho, já, não né? acho, não tem substância pra me pegar aí, não, velho. Não achei Eu ia elas, chegar não. Não achou, não? Me segue Geralmente na aqui, ó. cozinha ali tem. Chega aqui, ó. Me segue. Tô te seguindo, vai lá. Vem aqui. Aí, não, não segue, não. Ah, não, aqui, ó. Aqui, ó. O que que é isso É, aqui, velho? hidrogênio, Hidrogênio. muita gente ali cloro. fora. Hidrogênio, quer Sim, que eu. ó. Ah, todo mundo já tem, O né? que que é pra pôr primeiro, que ele falou? Acho que é. O Quase ácido. O hidrogênio. ácido. É o ácido? É. Alguém já pôs? Eu não. Não. Vou colocar então. Coloquei. Beleza. Ácido muriático lá. Ih, vai explodir essa porra, velho. Vai, Sim. vai. Ih, explodiu. Era hidrogênio mesmo, velho. Era hidrogênio, Tá. né? Torraça, a culpa é do Começar torraço, de mano. novo. Ô, louco, mano. Pô, tomou. Cara, tá mais difícil mesmo, velho. Vai ter Porque que os começar. caras já estão aqui. Geralmente tinha uns Que caras aqui bosta, mano. fora, Será né? que vai Hoje. ser lá atrás que vai ter os negócios? Muda. Provavelmente. Bora Não, ver. ali em cima, ali embaixo no quartinho sempre tem alguma coisa, velho. É, eu peguei. Ó, tem madeira aqui, ó. Boa. Boa, já aí, já é. Já Ah, o encara que aí, tem já, hein? aqui? Muriático Boa, já peguei os ácido. três. Vou no banheiro aqui, que Vamos no banheiro aproveitar pra geralmente ver tem se os tem três. madeira aqui. Peguei os três O também. Madeira hidrogênio. aqui. Tem que faltar Nossa, um dois aqui. caras aqui já. Qual que falta? Dependendo, tem aqui. No banheiro. Falta o CS. Às vezes eu passo Tem pelo aqui. negócio e nem vejo, velho. Vem aí. Se precisar, tem aqui no banheiro. Vem daí. Acho que no banheiro tem dois aqui, né? Tem hidrogênio e tem o ácido. Tô indo aí, mano. Eu Tô com uma preciso do placa ácido. aqui também, hein? Ó, aqui embaixo É, agora, não hein? vi nenhuma madeira. Tem um hidrogênio Putz. atrás, hein? Aí. Pronto, tô com três já. É, Tem o hidrogênio aqui também. churrasco pegou. Maldito. Quem tiver hidrogênio, quem precisar de hidrogênio, nem tem. Vou lá fora então, vamos ver aqui. Vamos atrás aí. Eita! Aqui, Agora que peguei. subimos aqui. Ah, tá, é porque tá lá Boa. embaixo. Tá lá Beleza. embaixo Coloca agora. as madeiras aonde aqui? Coloca aqui Nas já? janelas. Beleza. Então. Ó, já já Mas ele aqui. fala, hein, o primeiro. É, aqui tá mandando pôr também. Aonde que eu pego essas tábuas? Estão perguntando onde? Pois é, É que difícil é achar, super cara. aleatório. É, Ele eu não. achei naquela hora, mas agora eu não consegui. Não tem muitas também, pra É, é bem preencher a casa escasso. inteira, assim. Esperar agora a boa vontade do garoto, hein, pra O cara fica lá só no falar o bem que é. bom e não fala logo. Olha, ele Já tem que coloca. colocar daqui nessa daqui, ó. Ixi, assalto em Começou, progresso, hein? ficava camperando aqui, ó.
Morre, velho, morre, mano. Nossa, tem muita polícia lá fora, tá maluco. Nossa, aqui embaixo é. Aqui embaixo é pai, velho. É, tô aqui em cima porque é mais. É, fica aí, acho, basta ficar um aí mesmo. Se vier uns pela janela aí. Isso, tem esses caras aí, tem da outra porta de cá. Ah, vamos cuidar de uma porta. Ah, desse banheiro aqui, ninguém vem, beleza. Aqui da escada. Beleza, cada um segura uma porta, exatamente. Beleza, beleza. Sobe vida, sobe vida. Boa. Tô aqui em cima tentando dar um cover aí pra os caras que estão vindo de lá. Nossa, da rua. Os caras tão bom de mira, cara. Sim, tá acertando bastante tiro. Oi. Eu tenho que ver uma metralhadora bem foda pra mim, velho. Eu tô até agora com aquela M16 lá. Também. Ah, não é? Upando, mano. Liberou, é, mas eu adoro de gastar a grana, velho. Muito caro as coisas no Payday. É muito caro, velho. Pior sim, muito caro mesmo. Tá nada muito demais caro ainda. Meu, velho. Bora, meu filho. Fala, gente. É, tiozão. Tem gente de escudo, hein, que já tô vendo. Não. Nossa. Aí, ó. Aí, acho ó, que vai liberar, falar. Hein. Muriático. Quer esperar um pouquinho pra ver se ele vai confirmar? Agora acho que é confirmado que é. Acho que é Muriático mesmo, né? É, essa aço do Muriático. Fazer assim, ó. Cada um, tipo, eu vou colocar essa, eu coloco todas as outras pra não dar merda, beleza? Tá. Beleza. Aí tipo, vai acabar o meu, eu não vou ter mais nenhuma. Aqui. Show. Aí beleza, vai o então. Cara atrás. Aí. Beleza, meu deu certo. Vamos para o próximo. Tá bom. Beleza. Isso aí, clã. Tem um escudo aí embaixo só. Acho que já vem, cara, sobe aqui. Opa. Ó o escudo, olha o escudo aqui. É escudo, se tiver aí, falar. Isso, boa. Ó. Toda cáustica. Toda cáustica. Ó, ele é, confirmou, né? Ele fez right. Sim. Vou lá, então. Quer dizer, ele não confirmou, ele ficou na dúvida, na verdade. Ó. Morre, mano. Ó. Ué, não tem pra pôr ela. Só tem pra pôr o ácido muriato aqui. É, do outro lado, é do outro então, lado. Do outro lado. Atrás de você que tem, ó. Pronto, foi. Nossa, peraí que tem uma simplicidade aqui, vem cá. Muito, muito aqui, muito aqui. Nossa, muita gente aí. Peraí. Snipers, hein? Snipers. Os snipers estão vindo, fudeu. Tá, mas agora não tem erro, porque só falta um mesmo, né? Sim. É, tomara que seja só essa mesmo. Ó. É esse mesmo, né? Sim. Ó, defender a... O cozinhamento. Ué, tô louco pra aqui. Ir lá pegando, pra pegar bala, velho. Eu tô... É muriático. É ácido muriático, certo? É o ácido muriático? Hidrogênio. Deixa eu ver. Hidrogênio, né? É, ele falou hidrogênio. Certo? Hidrogênio. Você vai pôr? Você tem? Já pôs. Eu não tenho mais nenhum agora. Boa, boa, boa. Beleza. Tá, um deu certo. Não tá em assalto não, né? Tem que pegar esses tá snipers. Não, não tá mais. Já peguei aqui, hein, ó. A beleza. Tem um sniper ali só de camper, cara, pra variar. Cara, a sua parte aí. Beleza. Não, aqui tá tranquilo. Se apertar aqui, quem eu vai? Grito. Quem é o próximo? Deixa eu só pegar essa munição um aqui. Um sniper onde, velho? Tem, eu só tô vendo lá o laser fora. Dele, cara. Pera aí que eu vou tentar pegar ele. Ah. Tô aqui fora já mesmo. Cuidado, hein? Ah, mas tá vindo muito cara. É, velho. Tá vindo cara. Ih, nossa, tem um monte. Tô te dando cobertura. Corre aqui pra dentro. Beleza, valeu. Tô aqui. Aí, ó. Vê quem é o próximo aí a colocar, ó. Ó, ácido muriático. Não, ácido muriático. Ácido muriático. Quer que eu coloque? Posso colocar? Eu tá vou fazer, colocando? Vou fazer. Torraça tá colocando. Boa, beleza, Torraça. Eu tô tentando dar um cover aqui. Sólido. Olha, tá vendo a internet, mano. É, só pode. Tá procurando receita, é. Bala tá querendo acabar. Ixi, polícia só tem progress de novo, caramba. É. Se apertar aí, avisa, viu, Luiz? Tá sozinho aí. Ah, o Torraço foi. Eu tô na outra janela embaixo, aqui. Brilhando lá embaixo, o que é? Soda, né? É, soda. Calma, deixa eu falar. Quer esperar um pouquinho? É melhor esperar. É, beleza. É, beleza aí, boa. La cáustica. Ok. Nossa, tem muita gente. Se tivesse fogo amigo, eu já estaria morto nesse momento. Aqui. Tá atrás de tu, Torraço. What? Morreu, morreu. Nossa, tem muita gente. Não, não. Chegou a cair. Tô tirando os caras aqui não, de cima, velho. Beleza. Torraço tá bem de vida até. Tentar pegar o sniper aqui em cima. Isso, fica um atrás do outro.
pegar munição, mas não dá pra pegar munição. É. Tem que ir lá fora, velho. Eu quero ir lá fora catar munição. Eu vou esperar o assalto acabar. Ó, peguei sniper, hein? Boa. Boa. Cara. Ninguém aqui. Ó lá fora. Correndo. Não tem munição lá fora. Tanto. Tem um monte. Só lá fora. Não sai. Ative atrás. Não sai, tem muita gente. Essa aqui não tem mais. Ó, vai pedir, vai pedir. Pera aí. Não, calma. Esse poderia cara ser? Como assim, cara? Vamos esperar. Se for, né? É. Ó. Cara, sai pra lá, mano. Sai, velho. Vai lá, Tassi. Pode ficar tranquilo aqui. Hidrogênio, né? Não sei, uh-huh, velho. Quem não que... consegui identificar. Prefiro não arriscar. É hidrogênio. Sim, hidrogênio. Pronto, coloquei. Beleza. Pera aí. Calma aí. Ai, caralho. Ele falou só da caixa, não falou? Não. Ó lá, beleza. Pega aqui agora, ó. Pegou. Quer pegar aqui foi, ou outro raço? Pegou já. Oi? Beleza. Peguei então, já. Eu tava falando que você ia pegar. Que pra mim não tava na mesa ainda. Tu já pôs todos, já boa. Só na pistolinha, véi. Eu também. Tá foda. Quem quer que eu jogue munição aqui? Eu nem sei o que eu tenho aqui. Se é munição, ah, é, se precisar vida. De... Ah, ai, eu não caraca. Sei. Que... Ah, é munição, tá ali do lado. Eu tenho munição, eu vou também. Jogar munição aqui. Acho beleza. Que é a vida que você tem, o tio. Ó, tem um cara aqui dentro. Dr. Bell, o tio é vida. Nossa, eu tô levando muita bala. Beleza, defendi. Coloquei aqui a vida, hein, aqui na cozinha. Ó o cara aqui, ó o cara aqui. Morreu. Tá do seu lado, tio. Morreu! É, eu tava atirando nele. Tem vida aqui na cozinha. Vai, assalto, beleza. Acaba. Beleza, tô de boa. Cuidado do sniper aí. Morre, mano. Tem... Colocaram munição em algum lugar? Aí na cozinha, velho. Aí no chão. Nossa, essa fumaça. É. Tô vendo nada. Fumaça atrapalha, a gente consegui, não sabe se é. Ai. Ah, acabou. Não tem nada. Ah. Nossa, eita, tem um monte aqui. Olha a polícia aqui, velho. Em cima da linha. Ah, mano, pra cima, vem pra cá, pra cima. Polícia, vem pra cá, pra cima. Sai, polícia. Tentar pegar as balas boa, que ela acabaram de dropar aqui. É. Boa. Tentar pegar o sniper aqui de cima, velho. Peguei umas balinhas, dá pra matar dois. Assault in progress já. Ah é, eu vou tentar correr. Vem cá, não, pera. Doidão, se você quiser. Ó, um sniper eu peguei. Tem muitos falta aqui fora, velho. Falta quem pra colocar? Você e o doidão? Falta ainda? Sim. Acho que é mais um só, não é? É, eu acho que é só mais um, mas tem dois pra colocar. Sim. Então tá de boa. Fui lá fora, hein. Um se tiver sniper, peguei eu tô com sniper. Peguei os snipers. Pode vir. Opa, levei tiro da esquerda aqui, é. Beleza, peguei. Aqui o sniper não tem mais, não. Boa, consegui. Muita munição até. Beleza. Droid. Ah, aqui, solda. Ó, pra ligar a energia. Tem que se ligar a energia, eu acho, hein? Posso ligar? Pode ligar. Mas só ligou a luzinha. Ó. Solda cáustica. Tá procurando na internet. É solda cáustica mesmo? Solda cáustica mesmo? Posso colocar? Não sei. Não, espera aí. Vamos esperar. Esperar um pouco. Deixa ele ir. É. Solda cáustica. Cáustica e solda. Aí, tô colocando. Coloquei. Alguém tá precisando de sangue aí? Eu posso colocar o sangue aqui já ou não? Se vocês quiserem, eu coloco aqui. Eu acho que a minha tem mais. Tem várias. Cara, ele realmente tá na internet. Aqui, pensei que o Luiz tava zoando. Não sei, coloquei uma aqui, ó. Sniperzinho. Eu nem vou pegar que não precisa. Pega aí, tira. Eu tô tranquilo até agora, por enquanto. Eu por enquanto também tô de boa. Então. De vida, meu tá metade. Tá metade. Ó. Tem um sniper ali que se ele me acertar. Ácido muriático. Ácido muriático, Ácido muriático? É. Hidrogênio, então é pra cá. Vou colocar, hein? Ó, uma granadinha, velho. Uma granadinha. Coloquei, ácido muriático. Beleza. Tá, filho, já coloquei. Vai tentar pegar o sniper aqui de cima, hein? Agora o próximo é o que sobrar, né? Então. Eu vou tomar cuidado, porque senão. É, mas vai ter mais de um recipiente pra você colocar, tem que tomar cuidado. Mas aí só vai deixar no lugar errado. Tem escudo vindo aí, cuidado. Vou pegar a aqui na escada que é melhor. Ó, escudo. Eita, olha o tanto aí. Toda a cáustica. Boa, não sei quem matou, mas boa aí. Deu uma ele pediu pra colocar alguma coisa, gente? Boa. Agora é só da cáustica, né? Não, peraí. Não. Cáustico clorídico, Cláudio. Cláudio, pediu pra colocar o Cláudio. Cláudio clorídico. Cláudio clorídico. Caraca, tem muito cara aqui, mano. É o hidrogênio cloro. É o hidro. Ah, é, hidrogênio clorídico.
Não, pera aí, por que que ele falou soda cáustica? Não, hidrogênio clórido, ele falou no final. Então, coloquei. Exatamente. Eita, você entrou aqui como, rapaz? É porque ele falava cloreto de hidrogênio antes de... Ah, tá. Falar. Ele pesquisou errado no Google. Ó, pode pegar, Léo. Cadê? Onde é que tá? Tá aqui. Eu acho que é a última. Vamos ver. Tem cara vindo aqui na esquerda. Beleza. Boa, matou. Direito, acabou munição. Não tem munição de nada agora, já era. Eu já coloquei a minha, já. Eu coloquei minha Dr. Bag aí. E agora? Deu um tiro no sniper, mas não morreu, eu acho. É? Acho que agora eu matei, hein. Torraço, pega a vida aí, você vai morrer. É, Torraço, tá bem no limitezinho. Ixi, mais uma. Mais uma. Nossa, ai, outra. Eu caí agora. É. E é bem tudo que tem que... Tava catando. Ai. Tô levantando aqui. Protege aí. Nossa, eu caí também. Protege tô do lado. Você caiu também? Tô tirando aqui. Tô bem do lado. Cuidado, tem escudo. Atrás. Sem bala. Sobe, ativo. Sobe. Atrás, na janela. Já tem como dar porrada, né? Melhor a gente carregar e tentar pegar o Torraço pelo menos aqui. Vai, Renato. Eu tô do lado do. Eu tô do lado de um brother. Beleza, Torraço levantou. Pera aí, calma aí. Não vai dar, tem muita gente aqui, cara. Ácido muriático. É, ácido muriático, inclusive. Ácido muriático? Então pera, deixa eu. Mas não dá pra pôr, não, tem muita gente aí. Morri, hein? Me esquece, só terminei. Nossa, eu não tenho mais munição, velho. Vem cá, Torraço, vem pra cima. Pega nas costas. Foca na missão. Pega, cara, olha isso. De novo. Ah, mas eu não tenho munição, velho. Tira caiu, hein? Tô aqui. Tem munição aí do lado, mano. É, corre aí em cima. Cuidado com o escudo, cara. Boa. Vai lá, Tira. Qual que era mesmo? É ácido muriático? Não. É ácido muriático? Não, então. Vai, tem escudo aqui já. É, ali. Ácido muriático. É. Ácido muriático, tá. Vai, peguei o escudo aqui, vou pegar ele. Ah, sai. Peguei o escudo. Cata. Ácido muriático tá adicionado. Boa. Peguei da facada do escudo. E essa mala aqui? Cara, em cima. É a minha que eu morri. A mala do Léo. Uhum. Eu volto em 1 minuto. 1 minuto e 10. Vou colocar minha mala filha aqui da na puta. E vou lá pegar dele antes que o cara roube. Isso, velho. Boa. Deixa eu sentar mais forte. Olha aqui, velho. Ixi, o Tira caiu. Sai. Tem muita gente sai, em cima. Sai. Muito neguinho. Vai, levanta ele aí. Nossa, tá me ajudando. Boa. Tá tudo limpo em cima. 45 segundos pra voltar. Vou tentar pegar essas munições aqui, também tô... Nenhum de vocês tem munição, né? Não. Eu só não pego mais. Munição de dizer que é um arco. É, eu tenho, se eu voltar eu jogo. Nossa, 30 cara, segundos pra voltar. Hidrogênio, não. Não, pera, é. Deixa eu ver se tem aqui em cima, se tem alguém. Hidrogênio. Não, pera. É, não, pera, não. É. Ai, munição. Olha o cara aí. Munição. Vixe. Acabou a munição. Hidrogênio, é. Vai ter que dar porrada. Hidrogênio. É. Que situação. Fala hidrogênio, mas não tem. 10 segundos. Vou lá fora ligar a luz de novo, não preciso. Tô indo aqui fora pegar munição. Tem um sniper, hein? É hidrogênio mesmo, né? É, eu vi. Eu não vi, velho, o que que é. Eu também não vi, não. Hidrogênio. Pera aí. Hidrogênio clorídico. Voltei, hein? Vou usar... Liguei de novo. Liguei a luz de novo. Vou usar a coisa aqui. Dentro, ó. É aqui, ó. Boa. Beleza. Tá aqui, ammo bag aqui, hein, galera. Ó, pode ir embora, hein. Vou sim. Pegar minha pegar bag aqui. Então aqui, vamos vazar. Aproveitar agora pra vazar, hein. Sim. Agora. É agora? Bora. Bora. Já tô lá, hein. Polícia em progresso. Alguém vazar, pegou cuidado. A que eu fiz agora? Não. Depois a gente volta. Falou que já soltei o... Já joguei aqui dentro. Vou colocar aqui, vou voltar aí. Pra ver. Aqui no... Nossa, deixa eu sair daqui, senão eu vou acabar morrendo. Tem cara, muito cara atrás de mim. Não, acho que não tem mais, não tem mais nenhuma mala. Então, aqui, eu fiz agora, tipo, mas eu tem não peguei. Tem 3 aqui, tá falta uma. Não tem nenhuma mala aqui. Então, eu fiz o bagulho e não peguei. Ué? Tem alguma coisa lá em cima, mas não é um negócio pra pegar. Não. Não. É mesmo? Ué? Ah, Tio, você não... Faltou colocar um elemento químico aí, velho. Ah, não. Faltou, olha lá, o tá. É, a é, o Shira tem um elemento químico tem. Ainda com ele. Ficou faltando um. Você ainda tinha um elemento químico com você, o Shira. Não, então, mas ele falou, tipo, no final, pronto. Ah, então. Agora é só fugir. Vamos embora. Aí eu falar, então vou parar, velho. Não, mas aí você não tinha usar, pego véio. A sua droga, velho. Então. 313 mil, é isso? Passou um só.
Deu 313 mil. Caraca. Acho que nem vou upar. Caramba, 313 mil cada um? É. Todo mundo. A subir. Eu upei um. Upei um. 1 e 3 quartos. 2. Deu um e meio. Caralho, upei pra caramba essa. Duas armas já. Novo, mas upei muito. 3. Upei 3. Nossa. 4. Olha, eu tava. Eu peguei uma pistola. 4, né? Juggernaut Shotgun. Que bom. Caraca, bicho. Eu upei quase 4 levels, cara. Show de bola, velho. Muito bom, muito bom. Escolha a sua carta, hein, Torrasse. Não vai roubar a minha, não, hein. É, mano. Ai, caramba, velho. Tinha que fazer uma. Só vem material pra mim, mano. Para o Apple Mod. Ui. Ai, que maravilha. Perfeito. Bom, galera, então é isso. Cozinhamos aí as drogas. Faltou uma, mas não tem problema não. Ganhamos um bom dinheiro já com essas daqui. E a outra o Tiga deixou no bolso dele para usar depois, né, mano? Claro, velho. Esse malandro, né, mano? Pra usar, né? Bom, velho. Então é isso. Vamos ficando por aqui. Falou, tchau aí, Torrasse. Falou, galera. Valeu. Não se esqueça do like, o favorito e compartilhar também com os amigos de vocês. E é isso aí, galera. Valeu. O Tiga... Isso aí, galera. Valeu. Dê uma olhada aí no canal do pessoal que tá aqui na descrição. É isso. Valeu. Leos. Valeu, galera. Até a próxima. Fui. Então é isso, galera. Vamos ficando por aqui. O canal dos três está aqui na descrição do vídeo, tá? Vão lá e também dê uma olhada lá na visão deles. E dê uma olhada também na visão do tio, a ver se ele não roubou nenhuma droga lá, beleza? Vamos ficando por aqui. Muito obrigado pela visualização e até mais.